Olha a cara do meu cachorro. Sai. Esse é um sorriso maluco. Contando uma história de amor. Ele me arrumar de casa, meio preocupado com as escolhas que já fez. Seu estudo e o seu trabalho, e o seu salário. Olha. O que foi? Já não tem tempo pra nada. Tá gostando de mim assim, não? Hein? Você tem que gostar da tua mãe do jeito que ela fica. Até com esfoliação de pó de café, garoto. Tá me estranhando por quê? Hein? Tô de olho em você, tá?